Ministra Sauri la cui fa comentariu cu nebania prestaston serviciu nebe publicu questiona. Relaciona o resultado survei hus Instituto Matadalan survei no pesquisa nebe halau durante tinanida, haturu ministeru hat prestação serviço la dia, ma primeiro ministeru saúde, tamba tuir público ni expectativa durante ne ministra saúde ni mandato tinanida ona, la consegue resolve problema falta e moru, ambulância la iha, no mos problema sira selutan. Pesquisa ne mos haturu, durante ne ministra saúde ele dos reis amaral, maxai alvo ba problema sira nebe acontece iha setor saúde. Além de ne ele mos la delega competência ba vice-ministro na enrua, Hanesan José dos Reis Magno no Flávio Brandão, atucualia liga ba problema sira ia setor saúde, mas que público ni haré, vice na enrua ia capacidade, atu resolve problema ma be ministra la fo competência. O resultado pesquisa ne e aloron terça no quarta semana ne, GMN tenta a confirmação no ministra saúde, ma be la coi fo comentário. E a vice 1 e vice 2, a minha vai ter competência, então você vai relata, ok? Pela isso vai ser, magneira, então, obrigada. Antes ne presidente da República, sociedade civil, nomos comunidade sira questiona o problema sira nebe acontece e a setor saúde, anessan falta e moru, menos infraestrutura, nomos recurso humano nebe menos e hospital, centro no posto saúde sira e território nacional. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.